Meu querido, você quer escolher o próximo vídeo aqui do canal, o próximo jogo que eu vou jogar, a próxima produção? É muito fácil, tem o link aí no topo da descrição, que é o meu Instagram. Vai lá, vai nos meus stories que tem uma votação falando sobre qual o jogo que você quer ver no próximo vídeo. Tô esperando, hein? Link no topo da descrição e bora pro vídeo. Então, molecada, ó, esse é o prédio da Polícia Federal. A gente alugou um espacinho aqui no consulado americano, no prédio do FBI aqui, né? Mas tá valendo por enquanto, numa situação de emergência, é o que a gente precisa. Pati vai ser o Juanito ainda então, queridos. Eu vou explicar agora a história, tô esperando mais pessoas entrarem aí pra poder explicar pra vocês o que aconteceu. Mas, resumidamente, o que acontece? O governo viu a situação aqui da cidade, né? Tava complicado, tava uma zona do caralho. E eles decidiram mandar a Polícia Federal pra cá. Enfim, então, Dagoberto foi promovido por ser um coronel exemplar, né? Foi convidado aí pelo governo pra tomar conta em nome da Polícia Federal. Deixa eu explicar, ó. Explica aí. O negócio é o seguinte, tava tendo muito assalto na cidade e a polícia não tava dando conta. A PM tava lá igual uns mongoloides, não conseguia dar conta do assalto. Aí ontem teve um assalto, a gente conseguiu controlar o assalto e pegar a galera. O presidente chegou em mim e falou, ó, você conduziu bem a operação, mas os seus PM lá não estão dando certo não. Tem que colocar uma força melhor aí, uma operação melhor pra controlar essa porra. Falou, ó, você pode montar o seu time. Vou te dar o cargo de agente federal e você vai montar o seu time. Aí eu lembrei de quê? Lembrei do Juanes, que é meu brother. Sou eu, né? Consegui lá, consegui liberar a ficha do Juanes pra ele entrar pra PM. E lembrei do Cebolinha, meu fiel escudeiro aqui também, né, porra? Por enquanto, nós três. Pode ser que mais pra frente entre mais gente pro time aí. Mas eu acho que por enquanto, nós três vamos cuidar dos assaltos aí pra parar com essa porra. E a gente tá bagunça, vai cuidar, né, das operações mais sérias. Três, quatro assaltos, né, um atrás do outro, porra. Isso, a gente não vai atender chamadinha de briga de E a gente, porra, não vai ter amnésia, não. A gente não vai ter amnésia, não. A gente marcou um maluco. Se a gente trombar o um maluco na rua, ele vai pra cadeia. A gente vai investigar, a gente vai atrás. Não vai ser mais assaltinho. Ah, não sei o que aqui. Aquele ali era o refém, não era eu. Isso não existe, pô. Não existe refém fake. O refém não existe, é o refém, isso mesmo. Nas leis da cidade aqui, Deus. Tá aqui pra pôr... Deus falou que não pode ter refém fake. A gente tá aqui pra pôr regra. Mas, ah, tá muito desproporcional. A polícia pra ladrão. A polícia é desproporcional pra ladrão. Você quer ser ladrão? Você quer fazer o ladrão na cidade? Tu vai ter que fazer tática. Tu vai ter que estudar a situação. Tu vai ter que fazer a parada perfeita sem nenhum erro. Se tiver um erro, a polícia vai te pegar. Seu fudido. E lembrando que, né, ladrão ganha mais dinheiro do que qualquer outra profissão aqui na cidade, até por isso que a polícia vem bem armada aí, porque o certo é você seguir o caminho do bem. Se tu quer ser bandido, tu tem que ser um bandido foda. A polícia é a base da cidade, lógico que a polícia tem que ter vantagem sobre tudo. Vamos mostrar ali como funciona o sistema ali que agora a gente tem, porque o pessoal acha que acabou, né? Fechou, foi dormir e no dia seguinte volta sem memória. Eu vou mostrar como é que funciona a memória agora da polícia nessa parada aqui, nesse sisteminha aqui. Aqui a gente tem, por exemplo, fechar negócio. Minha identidade pra ficar mais fácil. Vamos lá, vamos verificar a ficha criminal. Me fala o seu RG aí, Carlos. 094. Sua ficha criminal tá limpa aqui, querido. Então agora vamos ver a minha. Eu verifico. Verifica aí, eu vou te falar o RG. Meu RG é 425. E aí? Ô, Luanito. Fala tu. Tem que pagar umas multas aí, mas tá tranquilo. Tem umas multinhas? Tem umas multinhas de trânsito aí? Digamos que o monitor te lavou de tanta multa. Aí, tô sabendo dirigir legal, porra. Mas é isso aí. Então, ó, toda a multa de trânsito. Isso que eu não tenho delitos aí, que eu já limpei os delitos aí já. Mas enquanto tu tem delito aí, tudo fica registrado. É por isso que a polícia lá naquele DPzinho lá, vai naquele computadorzinho, pega o documento, registra os crimes e dali ela tira a pena de quem tá sendo preso, né? Dagoba, vamos lá mostrar outras coisas aí que tem pela região aí? Pela região não, né? Pelo prédio. Aqui é nossa sala de reunião. É aqui que a gente vai trazer a investigação, pra os debates, né? Da investigação. É, aqui, por enquanto, é aqui que a gente pega o nosso equipamento e troca de roupa, porque é onde tem armário, né, pô? É provisório. É, onde tem um armarinho aí. Aqui isso, é aqui a gente tem nossos uniformes. No arsenal. Por quê? A gente só vai entrar, a Polícia Federal só vai entrar em ação quando tiver crime grande. E aqui tem nosso equipamento, armáriozinho de armas, consegue pegar tudo que a gente precisa aqui, coletão. A gente tem outras roupas de outras armas de outras polícias aí. Então, a roupa da PM, tem paisana e tem da Federal, que é a nossa arminha aí, nosso rifle de assalto aí. E a pistolinha, além da arma de choque, a pistolinha de combate. Demorou. Vamos mostrar a garagem lá, o que a gente tem de veículos, ou da Goba e Carlos? Ó, então, aqui é a minha sala e aqui é a sala do Juan, aqui é a mesa do Juan. Isso aqui, isso mesmo. Aqui é do Cebolinha. Por que o Cebolinha tem um cantinho especial aí, pô? Deixa eu só fechar o pornô aqui que eu deixei aberto. Fecha aí, Cebolinha. Na verdade, eu me confundi. A do Cebolinha é essa aqui, ó. Ah, essa aqui é a do Cebolinha, velho. Olha aqui a sala do Cebolinha. Porra, Cebolinha. Por que o Cebolinha tem uma sala só pra ele, mano? Não, a minha é aquela lá. Eu tava fechando o pornô. Então vambora, vamos descer lá e vou mostrar o resto do bagulho pra rapaziada aí.
Então, rapaz, ó, essa aqui é a nossa viatura da Polícia Federal, certo? Quando a gente estiver em operação, essa aqui é a viatura que vai estar nas ruas aí. Não pode ser roubada, é contra as regras aí do país também. Deus falou que não pode roubar essa viatura. Amém. E aqui a gente tem a nossa garagem também, mas tem outros veículos aí que também não podem ser roubados, certo? Que aí já deixa de ser a gente, aí vai, filho, aí vai Deus que vai cuidar de quem roubar essas viaturas aí. Esse é um dos modelos que a gente tem aí pra algumas operações. E eu posso explicar que o porquê que aqui existe Deus. Melhor não, coronel, melhor não. Aqui a gente comprova que Deus, pelo menos aqui, existe. E tem aqui o outro carro, certo? Tem o Giroflex também, é um carro pra gente poder fazer a ronda pela cidade aí, andar de boa, andar a paisana, quando a gente não estiver em operação, certo? Esse carro aqui também é maneiro pra caralho, né, mané? Vamos dar uma volta aí no seu carro? Vamos dar um rolezinho aí. Vamos botar moral naquele maluco que tá correndo lá? Vambora. Vai. Para aí, fudido. Desce do carro, vai. Desce do carro. Calma, larga essa arma da mão. Tira a arma da mão. Calma. Desculpa, eu coloquei a mão. Deixa eu querer. Calma. Não sou ladrão. Não sou ladrão. Fica calmo. Tô calmo. Esse carro aqui é seu, cidadão? Esse carro aqui é seu? Não, cheio. Você não é ladrão? Me explica. Tá bom, agora me escuta. Me explica por que você tava correndo naquele carro ali e de repente você entrou nesse aqui. Vai perto da lixeira. Não sou ladrão. Perdeu alguma coisa por aqui, rapaz? Mas, ó, é o seguinte, vou explicar. Circula, amigão, circula. Explica pra mim. É só uma pergunta simples. Eu só quero explicação do porquê que o senhor tava nesse carro aqui na contramão, toda velocidade, e depois o senhor entrou naquele carro ali. Eu tava querendo saber se ela é muito boa pra comprar, entendeu? Acho que eu tava querendo. Ah, é assim que você testa. Você rouba dos outros pra ver se é bom. Eu não sou roubo, não. Não sou ladrão, gente. Vira de costas pra mim. Ah, o senhor não tem nem carteira de motorista, correto? Ô, Dagoberto, vamos chamar os PM aí da cidade pra eles cuidarem desse caso aí? Chama lá. Vou entrar em contato aí. Ele chegou. Meu querido, pede pra vir uma VTR pra cá que vocês vão levar um cara pro DP aí. A gente tá fazendo serviço de você nessa porra. Ó, vou explicar aqui, o pessoal aí da GoPro tá perguntando aí, pô, falou que não ia cuidar de ladrão de galinhos, caralho. Mané, a gente ainda é a polícia, a gente tá andando, o maluco roubou um carro na nossa frente, a gente vai parar e vai chamar a PM pra resolver a situação, entendeu? A gente não vai ficar atendendo chamado. A gente vai fazer o serviço que a PM não tá conseguindo fazer. A porra da cidade tá uma bagunça, mano. A PM é feita de gato sapato na porra da cidade, a gente veio pra acabar com essa merda. Então, queridos, é isso, entendeu? A gente precisa fazer uma força policial pra poder atuar em situações que estavam mais complexas aí. A gente estudou bastante pra fazer isso aqui. A gente queria fazer o BOP, só que o BOP é no Rio, não é em São Paulo. Então a gente pensou numa polícia que pudesse falar acima das polícias, pudesse investigar e os caralho. Esse é esse vovô mesmo. PF sobe favela. O pessoal tá perguntando se PF sobe favela. Sobe sim, né? A gente tem a pica maior dessa porra aqui, mano. Roubo de banco na praia, ô, da Goba. Vamos pra lá. Vamos mostrar como é que resolve essa porra. Não responderam se tem refém, fogo aberto. Não respondeu se tem refém? Vou mandar mais um aviso. Vocês têm 30 segundos pra responder se tem refém. Senão vamos chegar atirando. Fala aí, Carlos. Responderam? Negativo. Não responderam. Fogo aberto. Só dá uma observada antes, porque às vezes eles não respondem, aí é essa merda. É aqui o banco, hein? Fica ligeiro. Vou fazer a verificação aqui da parte de trás. Eu tô indo pela parte da frente aqui, com a PM aqui, pra ver o que eles estão fazendo. Não confirmaram o refém não, né? Tem refém. Negativo. Se aparecer aqui, eu vou jogar tirando. Tem refém? Não falaram nada ou falaram que não tem refém? Não falaram nada. Boa noite, senhor. Vocês vão assumir a negociação? Boa noite, querido. Enquanto não tiver refém, a gente não vai nem negociar. Se os caras vacilarem, a gente vai chegar dando bala mesmo. Ô, do banco! Não falaram nada ainda sobre refém? Não falaram nada. Ô, do banco! Responde aí. Algum contato visual, Lonito? Tô conversando com os rapazes aqui. Tem refém ou não tem refém nessa porra? Refém do quê, senhor? Tô deitado aqui no chão, esperando o agente aqui, o gerente aqui me atender. Quem iniciou o rouba-banco aí? A gente foi alertado sobre um rouba-banco. Se você não tá roubando nesse banco, sai daí de dentro com as mãos pra cima agora. Senhor, tem um cara deitado no banco, mas ele não tá desmaiado, ele simplesmente deitou. É, ele me falou que tá aguardando o gerente, eu falei sobre aqui, acho que ele tem que sair com a mão levantada agora, se não sair a gente vai entrar descendo bala nesses arrombados. Tô saindo aqui, calma. Que porra foi essa, cidadão? Que porra foi essa? Polícia, pode algemar. Vem pra cá, o da soca colorida. Vem pra cá, da soca colorida. O que tá acontecendo aqui, meu senhor? Lá junto com o policial ali, vai. O banco tá limpo. Não, tu foi mexer no cofre lá no fundo, ô fudido? Afasta ele do banco, por gentileza. Tava esperando o gerente me atender ali. Já algemei ele, mas eu não verifiquei ele ainda. Bom, daqui eles podem prosseguir. Carlos, vambora. Daqui a polícia prossegue. Muito obrigado, soldado, pela agilidade aí. Não tem ninguém dentro do banco? Negativo, tá limpo o banco. Seu policial federal, por favor. Prossiga, cidadão. Sou repórter. Gostaria de saber aí que os senhores estão em ação. Pode dar uma resposta aí do que houve pra população? Pera aí, já que você vai fotografar, só deixa o
posar melhor aqui, mas a gente já vai te dar essa entrevista sim. A informação é a seguinte: o governo tá sabendo que essa cidade tá um caos, é a cidade mais perigosa do país, e por isso a Polícia Federal foi recrutada pra vir aqui. Bolinha, precisa de uma limpeza na cidade. E tomar conta das situações mais críticas. A gente tá autorizado a abrir fogo contra qualquer criminoso, em qualquer tentativa de crime. Tá bom esse ângulo aqui? Cebolinha, copia? Preciso de uma limpeza na cidade. Caramba, vocês da Federal são um bicho mesmo, hein, mano? Caraca, veio o carrão de vocês fazendo um bom trabalho. Foi rápido até a ação aí, né? Gostei de ver que a ação não durou nem 5 minutos. Positivo, positivo. Uau, a gente tá aqui pra realmente colocar ordem nessa porra, cidadão. Mais alguma coisa ou eu posso continuar minha ronda aí? Não, não, só isso. Só vim buscar informações mesmo pra saber. Muito obrigado aí, vou estar aguardando. Pra que jornal que é? Essa aqui vai diretamente pro Twitter. Pô, esse é bom, hein, mané? Eu sigo vocês lá, porra. No Twitter? É, porra, eu vi quando vocês fizeram o vídeo lá, a notícia falando do Felipe Neto lá, bom pra caralho. Muito obrigado, viu, cidadão. Ok. Ô, Dagoba, fiquei sabendo que a praça é sempre o lugar que tá os filha da puta, hein, mano. A gente precisa fazer aquela investigação ainda. Mas a gente tem que pegar a investigação do vovô. É, isso que eu ia falar, pra gente ir lá e tentar conversar com o pessoal lá sobre esse tal vovô aí, que a gente tem denúncia sobre esse cara aí. E aí, rapaziada? E aí, meus queridos? E aí? Ai, o colonel, tá bom. Ó, eu só dia. Quero saber uma coisa, Alguém aqui conhece um tal de vovô? Longe de mim. Longe de mim. Aí, ô amigão. Hello? Conhece um tal de vovô? Ele fala ali. Do you know a guy? Vovô? Não, deixa eu conversar com eles. Olha pra mim aqui, querido. Eu falo a língua dele. Yo, Gingration, Ionization, Algenization, Conomation, Vovozation? No. I don't know, man. No. Sabe não. Sorry. Não tô, querido. Não conheço. Sabe alguém com o nome de vovô? Vambora, ô Carlos. Ô, Dagoberto, e aquele gringo ali, saiu da onde, mané? Que esse cara tá fazendo nessa cidade aqui de merda? Ué, tem preconceito com um migrante, pô? O cara é migrante, cara. I don't know, aí a gente falou vovô, você sabe que vovô não é o inglês de avô, né? O maluco entendeu, porra. Querido, tá na escuta? Oi. Sim. Ó, se encontrarem qualquer vovô aí, entre em contato com ele que a gente precisa interrogar ele. Qualquer rapaz que seja chamado pro vovô aí, que tenha o codinome vovô, qualquer coisa. Dá uma investigada aí pra ele chamar a gente. Desce daí que a gente vai bater um papinho. Trabalhando de estátua, amigo. Beleza, desce daí que a gente vai bater um papinho. Desce, querido, desce daí. Honestamente. Você tem 5 segundos pra descer daí. Opa, senhor, eu fiz o chamado, eu vi ele com a roupa balística, fiquei com medo. 3, 2... Tá de brincadeira, malandro? Porra, tamo te dando ordem ali pra sair dali de cima do bagulho. Qual é o seu nome? Changuetes. Tá fazendo o quê em cima da porra aí? Tá destruindo a cidade, porra? Não, trabalhando de estátua, meu amigo. Vai trabalhar de estátua preso aí. Deixa eu verificar o que o rapaz tem aqui. Ele tinha falado que o nome era o quê? Changuetes? O nome é Chris, Christian Dagoberto, isso mesmo. Ô, Dagoberto, rapaz aqui tá com 10 mil reais em dinheiro sujo aí. Dinheiro sem procedência. Ih, rapaz. Ah, o Emílio se fudeu. A polícia chegou na nossa área. Passaram esse dinheiro quando eu tava de estátua. Quem é seu merda? Pode conduzir o cara tá com DP? O unicórnio aí. Usando máscara em público. É, unicórnio. Usando máscara aí em público e tá com dinheiro sujo pra caralho. Podemos encaminhar já? Pode encaminhar, tá com o dinheiro sujo aí, tava causando baderna ali, subindo na banquinha de jornal, fazendo estátua. Aceita a chamada aí, consegue? Não consigo não. Chamada, nem apareceu pra mim. Agora veio, 3 caras armados, vambora. Parece que foi lá na praça, hein? É na praça isso aí, ô? Então, parece que foi na praça. Tive informações aí que foi na praça, mano. Que é a preocupação, né? Porque não pode ser na praça, a não ser que seja lá no banco. Mas vamos ver. Vê alguém armado aí, a denúncia de que tinha 3 caras armados. Se vê alguém armado, já senta a bala, nem pense. A PM tá aí, né? Opa. Fala aí, querido. Qual que foi a solicitação aí que aconteceu? Recebemos um chamado de 3 pessoas armadas? Então, a gente também recebeu esse chamado aí. A gente veio aqui, né? A gente tava passando, aliás, por aqui. Quando os caras estavam tudo com a mão pra cima. E aí eu peguei esse e mais 2 correndo pra lá. Aí eu e o meu outro lá, Steve, a gente correu atrás deles. Eu consegui pegar esse e o outro Steve conseguiu pegar mais um. E ele tá vindo pra cá. Vamos aí, Juanito. Isso aí não é com a gente, não. Vambora, foda-se.
Fala aí, querido, tudo bem? Tudo bom. Pô, tô sabendo de uns esquemas aí, de umas favelas aí. Tem um contato aí que pode estar passando aí, tirando 10 fuzil da rua aí. Tava vendo aí, infelizmente, hoje parece que não tem bandido na cidade, hoje que vocês apareceram. Pois é. Que tá aparecendo aí, ninguém tá com coragem. É, ninguém tá com coragem de botar a cara. Caralho, assim que a gente chegou aqui na cidade, a galera tá todo mundo tranquilão, todo mundo trabalhando de Uber. Mas aí, qual é que é desse contato aí que tu falou? Então, federal, é uma parada aí que eu tava pra entrar pra PM, né? Tava pra entrar pra PM aí, a PM falou que se me passasse informação verídica, concreta, de conseguir retirar esses 10 fuzil do meio da rua aí, a PM ia me liberar um cargo lá dentro. Positivo essa informação. As informações estão prontas pra ser dadas. Isso é interessante, eu vou ter que... Se quiser anotar aí. Eu tenho que aguardar meu companheiro voltar da VC aí, e eu vou trocar uma ideia com ele aí, mas eu preciso de um contato seu, ô repórter. Qual que é o seu nome, querido? Eu sou o Thiago Júnior. Sou Thiago Júnior. Repórter da cidade. Pera aí, deixa eu anotar seu telefone aqui, Thiago. Que aí a gente conversa isso aí, eu vou ver essa possibilidade. Se você tá determinado assim a entrar na polícia, a polícia precisa de pessoas assim, rapaz. 590. Anotei, Thiago. Ó, meu companheiro chegou aí, ô Dagoberto. Esse rapaz aqui é o Thiago. Ele é repórter. Ele me falou que ele. Conheço o Thiago. Ei, Thiago. Aquele nosso esquema lá. Beleza? Ah, não. Então é com você que ele falou. Pô, hoje. É, foi com ele que eu falei. Entendeu? Eu falei com o Thiago aí. E o Thiago é do. Já peguei, prendi o Thiago várias vezes lá. O Thiago é do mundo do crime. Que não, que eu gosto. Não vai ser mais, né, Thiago? Não, claro que não. Jamais, tá bom. Serei. Então, eu combinei com o Thiago que se ele conseguir tirar 10 armas pesadas da rua, entregar pra mim e entregar algum dos ex-comparsa ou comparsa dele, eu ia limpar a ficha dele pra ele poder conseguir fazer um teste pra polícia. Porque ficha suja não faz teste pra polícia. Essa ideia é maneira. Se esse cara consegue fazer esse esquema então, aí, mas, pô. Ó, não tem ninguém da gangue da pesada pela cidade hoje. Já tentei bater o rádio, porcão, marconha, sapão, ninguém aí, dadinho, não tem ninguém. Ouvi falar só que o sapão que tava por aí, mas, pô, nunca nem vi, tá ligado? Pô, esse sapão aí, hoje eu fiquei sabendo aí pela Deep Web que esse sapão tava planejando roubar banca, alguma coisa grande, mano. Eu ouvi falar, na onde? Na Deep Web? Na Deep Web aí, isso, no bar ilegal lá, tu fica, mano, rapaz, os caras falam tudo lá. Lá vende bebê no liquidificador, lá vende boneca sexual, e aí o sapão falou lá, ah, vai ter roubo. Opa. Ah, tá. Porra, acabou de mandar aí, ó, na Deep Web. Tu falou, o bagulho tocou. Aí, ó. Aí, sapão tá na área aí, mas não consegue me descolar esse sapão aí, não? Porra, o sapão fica pica, cara. Se ele me pega, ele come meu cu, porra. Tá louco. Logo ele. É, esse sapão aí. Eu já falei pra tu que tem. Esse cara é perigoso, pô, da golpe. Tem o sistema de proteção a testemunha aí, mano. Tem sistema de proteção a testemunha. Ô, querido. Na real, o programa. Ô, Dagoberto, deixa eu aproveitar aqui e perguntar também pra esse rapaz aí. Você ouviu falar de um tal de vovô? Ô, Thiago. Já ouvi falar. Então, posso entregar o vovô, pô. Vovô, posso entregar. Tu pô. Pode entregar o vovô? Mas o que o vovô faz? Você pegou alguma dessas armas com o vovô? Não peguei nenhuma arma com o vovô, não. Não, eu quero o cara aqui que tem as armas. Eu quero chegar no maluco que tem as armas, pegar as 10 que você vai me entregar. Se me entrega mais um cara, eu vou arrancar mais arma dele. Eu vou te falar a verdade. Os dois advogados que tem na cidade estão trabalhando pro crime. Os dois. Acho que tá trabalhando pro crime. Mas é aquilo, até que prove o contrário, não dá pra fazer nada contra ele. Essa Janete é um sabonete, né, mano? Né, essa Janete aí, essa é sabonete demais, mano. A gente não chega nessa manhã nunca. Sabe por que vocês não pegam, federal? Vou falar pra vocês, federal. Vocês não conseguem pegar porque tem um maluco aí, um coronel da polícia, que tá comendo ela direto, mano. Ele libera ela direto, tá ligado? Um que foi pra Ohio. Essas paradas. Ih, cara. Aquele, tá ligado? Aquele que anda de vermelho, aquele coronel? Eu não conheço, não. Nem vi. Também sei, não. Não. Então, ele conheço, não. Tá furando direto ele. Eu tô sabendo que é ele que tá furando ali. Aí fica difícil, né? Janete fica com aquele popotão, não tem como. É, difícil. Tem que entender mesmo. Que é resistível, né? Eu entendo, pô, o lado dele. Também entendo, lado também entendo. Aí, aquela ali, né, amigo? Resistir, pô. Porra, que raba. É, quando ela bota aquele biquíni verde. Amém. Amém, raba da Janete. Não, velho. Mas, ô, Thiago, arruma então esse esquema da arma aí pra nós, pô. A gente arma emboscada, tu fala com os caras, fala que ia comprar, panza, a gente arma emboscada, o Dagoberto aí limpa sua ficha, pô. Não, então, já tô já com os esquemas da arma toda já, já posso até ver pra poder falar, é lá na favela, eu posso dar o papo pra vocês, lá na favela. Mas é pra subir favela, a gente vai precisar do Carlos, hein, ô Dagoberto. É, porque favela não vai ter boi não, cês, favela vamos subir. Vocês ficam na atividade que eu vou te entregar o cara, beleza? Beleza.